Ah, mais uma vez. Eles erraram nos dois lances. Era pra expulsar o Gustavo Henrique. No lance que ele segurou a Arrascaeta e foi pênalti. Já falei. E todo jogo o VAR erra contra o Flamengo. É todo jogo. Todo jogo é sempre. O critério do Flamengo é diferente pros outros. Os árbitros têm um conforto do caramba de ficar lento dentro da cabine do VAR. Um critério para um time e outro pro outro. É intervenção mínima pros outros clubes e intervenção mínima pro Flamengo, pros outros clubes não. Eles dão um pênalti lá pro Fluminense. Pênalti no Pulgar contra o Atlético não é. Assim, o Flamengo vai tomar alguma posição? Assim, não tem o que fazer. A gente já fez mais de 30 ofícios. Reclama, não tem o que fazer. A CBF tem todo o conforto, deixa os árbitros com todo o conforto de errar quanto quiser contra o Flamengo. O Daronco ganhou uma camisa do Flamengo hoje? Eu sei lá se ele ganhou uma camisa do Flamengo. Camisa do Flamengo. Eu recebi essa informação, só isso. Ganhou camisa do Flamengo? Então você vem aonde você pegou essa informação aí? Você acompanha imagens aí do momento que o Arrascaeta e o De La Cruz saíram. O De La Cruz mancando bastante. O jogador deve ser reavaliado na reapresentação do Flamengo ao Ninho do Urubu. Ele que saiu do jogo e acabou tendo que ser substituído por conta de uma dor na posterior da coxa. Saiu mancando. Ainda à noite, o momento que os jogadores do Flamengo saíram. Irmão, saíram com a caixa. Eu tive que abaixar o som por causa dos direitos autorais. Mas saíram com a caixa de som alta, tirando onda. E aí foi perguntado até pro Gerson, nesse momento aí, se foi o clima hostil. Olha a reação do Gerson. Jogadores do Flamengo humilhando Mateuzinho na saída da Neoquímica Arena. Marcos, pode falar rapidinho? Gente, Vamos organizar aqui. O Bruno Spindler ainda há pouco, claro que não tem coisa para falar sobre essa classificação, mas um tom, mais uma vez, de reclamação no que diz respeito a marcações da arbitragem de vídeo. E aí queria saber de você, na condição de vice-presidente do Flamengo, se é algo corriqueiro que realmente vem sistematicamente prejudicando e como o clube interpreta essa situação. Boa noite. Boa noite. Mais uma vez eu vim aqui. Baixa jogo. Mais uma vez eu vim aqui. Pode ir. Mais uma vez eu vou vir aqui reclamar, mas com a classificação do Flamengo, que é o mais importante. Acho que a arbitragem errou no primeiro lance do jogo ali, quando não expulsa o jogador. Eles estão alegando que tinha cobertura, não vi cobertura absolutamente nenhuma. Muitos cartões, eu acho que desproporcionais. E é isso, quanto mais a arbitragem brasileira em relação a isso aqui. E eu não sei o que estão reclamando aí de absolutamente nada. Tem que pelo menos o Corinthians não tem que reclamar de absolutamente nada. Só a gente tem que reclamar. A gente chegou aqui no começo do jogo com um som ambiente do estádio revertido para dentro do vestiário. Assim, uma loucura que estava lá dentro. Você não conseguia ouvir absolutamente nada. Bastante luzes apagadas. As luzes, a gente entende que possa ser um problema em relação à parte elétrica, isso acontece, isso acontece tudo quanto é lugar. Agora, a reversão do som para dentro do vestiário, aí já é um pouquinho, acho que já é premeditado. Mas enfim, o quarto árbitro resolveu bem também, e a gente só com muita calma e tranquilidade falou, se continuar com a música, a gente não entra em campo. Até porque você precisava se concentrar ali, você precisa falar, o técnico fala, as pessoas falam entre si, não é só a hora de rezar. O jogo já começa ali 20 minutos antes, meia hora antes desse processo, do horário de 4 horas, né? Não começa 4 horas ali dentro do vestiário. Mas é isso, eu acho que o Flamengo mereceu aí pelo que jogou, acho que todo mundo jogou, chegou uma hora que estava jogando pelo Bruno Henrique, né? A expulsão dele eu tenho como correta da arbitragem, na minha avaliação, mas o que ele poderia ter interpretado em relação ao primeiro ou segundo lance do jogo, e que o jogador, que o Arrascaeta, ia entrar sozinho. E o pior, o estarrecedor, não é o erro da arbitragem, que às vezes o árbitro está em algum local em que ele possa estar desprivilegiado.
O absurdo é o VAR não chamar, o VAR não chegar e pelo menos analisar o que foi analisado. Mas enfim, o resultado foi o que a gente queria. Estamos na final, é a terceira final consecutiva que o Flamengo consegue. Isso que é o mais importante. Vocês receberam de alguma maneira fazer algum protesto diante dessa arbitragem aí, considerando? Voltaremos à CBF. Desde o começo do ano a gente está indo na CBF, eu acho que a gente vai até o final aí, mais uma vez na CBF, tentar entender principalmente esse lance do Arrascaeta, porque ele já estava, a gente entende que ele já estava numa diagonal em direção ao gol, e eu acho que o jogador deles fez a falta, que tanto que tomou amarelo, só que a interpretação de não tomar o vermelho é uma brincadeira. Quando o Bruno Henrique errou, ele tomou o vermelho e assim foi. Então, eu acho que no começo do jogo, ele quis... Ele não quis expulsar um jogador do Corinthians, mas, infelizmente, numa sequência, teve a situação do Bruno Henrique, que era com pouca interpretação e mais assertiva, e aí ele chegou e expulsou o jogador, e é isso. Choram muito, ficam chorando demais em relação à arbitragem, em relação à data dos jogos, entendeu? Isso acaba prejudicando, entendeu? Enfim, mas vamos lá. O Flamengo deu uma camisa pro Daronco depois do jogo, o Corinthians alega isso e exige que seja colocado na súmula. É vergonhoso essa tua pergunta. Eu respeito a tua pergunta, pelo amor de Deus. Não, calma. Que eu recebi a informação. Mas calma. Deixa eu ir até o final. Deixa eu ir até o final e depois o senhor fala. Vai lá. Tá? Sim, sim. O que acontece é o seguinte: imputar qualquer tipo de situação, a arbitragem de hoje, é piada, né? É piada. Eu respeito a tua pergunta. Eu só peço desculpa, respeito a pergunta, mas é uma piada falar de camisa. Eu não vi se deu camisa, se não deu camisa. Mas se deu camisa não adiantou nada, não. Foi pior. Ô, Braz, em relação ao Hugo Souza... Tinha que ter tomado a camisa. Em relação ao Hugo Souza, agora passado o jogo, pode acontecer alguma evolução que você entende? Houve alguma coisa aqui, aproveitando a vinda de vocês para o Rio de Janeiro? Vai ter alguma definição em relação ao Hugo Souza? Não, primeiro, mais R$500 mil. A definição é essa, mais R$500 mil, totalizando R$1,5 milhão que eles têm que pagar. E até agora, não, eles não apresentaram a documentação que a gente entende que nos deixa com segurança em relação à compra efetiva do atleta. E a gente vai esperar isso com muita tranquilidade. Quando isso acontecendo, o Flamengo ainda continua com 40% do atleta. É importante você ter uma posição grande num jogador aqui no Corinthians, seja lá quem for, ou Hugo ou qualquer outro, porque é um jogador que ele vai se valorizar aqui ao natural. Agora, a gente precisa que esse primeiro passo aí seja definitivamente se concretizado. Enquanto não se concretizar, fica como é que tá. Entendeu? Eu queria botar até um amistoso para ganhar mais R$500 mil. Tá bom, valeu, gente. Pode trazer o Fabrício. Peraí. Um sabor especial, porque num somatório, se levarmos em conta que foram dois jogos, e nesses dois jogos a zaga não foi vazada, dá para concluir, óbvio, que o gol no jogo de ida foi muito importante, mas a defesa, fazendo a parte dela, foi fundamental para o Flamengo garantir a terceira final de Copa do Brasil consecutiva. Boa noite. Boa noite. Privilegiado em estar nessa terceira final em 3 anos de clube, né? Um jogo que se tornou muito mais difícil do que era esperado pelo fato da expulsão. Mas foi uma coisa que eu falei com o Bruno Henrique no intervalo, que ele estava bastante cabisbaixo, chorando, que a gente ia se entregar de corpo e alma por ele, que ele é um cara extremamente importante para o nosso grupo, o grupo todo gosta muito dele. Então, um sistema defensivo que conseguiu neutralizar o Corinthians e conseguiu fazer um grande jogo para sair com a classificação para a final. Fabrício, o quanto a questão do Corinthians começar a alçar bolas na área do Flamengo facilitou para você, já que não tinha um centroavante de referência mais alto, facilitou um pouco a marcação por ali? Talvez a gente, com a expulsão do Bruno e a gente abaixando as linhas, eles tiveram que propor um pouco mais o jogo, né? Então a gente sabia que eles não tinham esse meio que ficava ali no entre linhas, então a linha ficava bastante postada atrás e no quesito chuveirinho pegava a defesa de frente, que fica bem mais fácil, bem mais confortável para o zagueiro tirar a bola. Fabrício, o quanto essa questão de clima hostil pegou para vocês? Foguetório, no hotel? O Mateuzinho, até que é ex-companheiro de vocês, falou que o clima aqui ia ser hostil. O quanto isso pegou para vocês? Tem informação de luz apagada no vestiário, som alto. Quanto isso mexeu com o Flamengo para essa partida? Cara, jogo grande,
clima hostil, para quem joga no Flamengo, está sempre encontrando esse tipo de clima.